Olá, amigos, sejam muito bem-vindos. Eu sou Marcelo Santos, professor e enfermeiro, e te convido para mais um papo reto sobre assuntos da enfermagem. Passadas as festividades do Carnaval, tecnicamente, estamos iniciando oficialmente o ano de 2018, e chegou a hora de dar continuidade aos projetos acadêmicos e profissionais. No vídeo de hoje, vamos falar sobre dois cursos gratuitos de formação profissional como cuidador de idosos, oferecidos por instituições públicas no Rio de Janeiro. Antes, quero agradecer a sua participação, fazer o convite para que você se inscreva no canal, curta, compartilhe esse vídeo e também me siga nas principais redes sociais. Como já falamos em outro vídeo aqui no canal, no estado do Rio de Janeiro, a atividade de cuidador de idosos é regulamentada pela Lei Estadual nº 7.332, de 2016. O valor médio do investimento em um curso de formação de cuidador de idosos gira em torno de R$ 600, com uma carga horária de 160 horas, divididas em atividades teóricas e atividades práticas. O piso salarial estabelecido por lei no Rio de Janeiro é de R$ 1.179, onde após a conclusão, o cuidador de idosos estará apto a desenvolver suas atividades profissionais em empresas de home care, casas de repouso, residências, cooperativas, centro de recuperação, eventos culturais, entre outros. Agora, vamos falar das oportunidades para você concorrer a uma das vagas dos cursos gratuitos de formação profissional como cuidador de idosos no Rio de Janeiro. Em parceria com o Instituto Presbiteriano Mackenzie, a empresa estatal Furnas informa a abertura das inscrições para a primeira turma de 2018 do curso de cuidador de idosos. O curso e todo o material didático são inteiramente gratuitos. As inscrições são presenciais nos dias 15 e 16 de fevereiro de 2018, no Centro de Pós-Graduação Mackenzie Rio, localizado na Avenida Rio Branco, número 277, sala 302, no centro da cidade do Rio de Janeiro. O atendimento acontecerá no horário das 10h30 da manhã ao meio-dia e das 14h às 19h30. A aula inaugural acontecerá no dia 20 de fevereiro de 2018, às 8h da manhã, no mesmo endereço da inscrição. As aulas acontecerão sempre às terças e quintas-feiras, das 8 às 17h, entre os dias 20 de fevereiro e 17 de abril de 2018. Para se inscrever neste curso gratuito, o candidato deverá preencher os seguintes requisitos: ser maior de 18 anos e ter concluído com aproveitamento o ensino fundamental. Além disso, é preciso apresentar uma cópia do currículo vitae, uma cópia do documento de identidade, CPF, comprovante de residência, certificado ou diploma de conclusão do ensino fundamental e uma carta de próprio punho expressando as motivações para a realização do curso de cuidador de idosos. Será aprovado o estudante que possuir uma frequência maior ou igual a 75% de participação nas aulas. A segunda oportunidade de ingressar num curso gratuito de cuidador de idosos é através da Fundação de Apoio à Escola Técnica do Estado do Rio de Janeiro, a FAETEC. O prazo para as inscrições foi prorrogado do dia 16 de fevereiro para o dia 22 de fevereiro de 2018 e deverão ser feitas através do site da FAETEC. Não serão cobradas taxas de inscrição ou mensalidade. São oferecidas 30 vagas para o curso de cuidador de idoso no Rio de Janeiro e 30 vagas na cidade de Miracema, no interior do estado do Rio de Janeiro. Os candidatos deverão acessar a página da FAETEC, fazer o preenchimento de seus dados pessoais, acompanhar o andamento do concurso e sua inscrição na página oficial da FAETEC. Vou deixar o link para inscrição na descrição deste vídeo. Após a divulgação do resultado com a lista nominal dos classificados, o candidato deverá comparecer a uma unidade de ensino onde o curso vai acontecer, munido de original e cópia da identidade, CPF, comprovante de residência, certificado ou diploma de formação de ensino fundamental. Além do curso de cuidador de idosos, a autarquia estadual está oferecendo inúmeros cursos profissionalizantes, como garçom, bartender, auxiliar de cozinha, manutenção e montagem de computadores, assistente administrativo, maquiador, manicure, massagista, costureiro, modelista, contra-regra, pedreiro, carpinteiro, pintor, entre uma infinidade de opções. Mesmo que você não tenha interesse nessa oportunidade, compartilhe essa informação e vamos ajudar aqueles que estão buscando uma capacitação e uma chance de ingressar no mercado de trabalho. Espero que o conteúdo desse vídeo colabore com seu estudo e com seu aprendizado. Participe ativamente do canal,
deixando sua opinião sobre o conteúdo, compartilhando sua experiência profissional e sugerindo temas para os próximos vídeos. Um forte abraço, bom estudo e até a próxima! Tchau!